Vídeo. Calma aí que eu vou me arrumar em 1, 2, 3. Pronto, gente! Então, gente, antes de começar o vídeo eu já vou falando. Deixa o seu like e se inscreva no canal se você não for inscrito. E pra gente começar o vídeo bem, toca uma musiquinha aí, né, gente, pra vocês animar. Vamos escolher a música. Gente, eu sei que eu não danço bem, mas só por essa dancinha aí, gente, deixa o seu like, por favor. Por favor, tá? Por essa dancinha aí. E galera, outra coisa. Vocês, eu tenho 8 inscritos. Esses 8 inscritos, coloquem desafios aí nos comentários. Coloquem desafios pra mim fazer que perguntas, tudo, que eu vou fazer um Malu Responde. E no vídeo de hoje eu vou fazer os desafios tradicionais. Desafio tradicional é que é isso? Que diabo é esse, Maria Luísa? Então, passa gente na cara, gelo e sal na mão. Esse, sabe esses desafios assim que vocês mais pedem pros outros youtubers fazerem? Então, esses desafios são mais famosinhos? Então, eu vou fazer. Eu não vou fazer muito, acho que no máximo que eu vou fazer o quê? Uns 5, mas tá ótimo. Desculpa, passa gente na cara, galera. Vamos dar aquelas pintadinhas assim, ó. Ai, misericórdia. Vai, Lindia. A minha cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ai, meu Deus, tem que tirar isso. Gelo e sal na mão, tá, gente? Eu tô chorando, sério, eu tô, tipo, tá dando muito. Então, bora lá, né? Primeiro eu vou colocar o sal aqui na minha mão. É assim, né, gente? Coloquei, agora eu vou colocar... Ih, na outra. Será que tá dando merda aqui? Será que tá dando merda aqui? Ótimo. Coloquei nas duas. Tá dando merda. Vou colocar o gelo. Vou ver aqui o gelo. 30 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ai, misericórdia, pausei. Choro, gente, tá doendo muito meu rosto, eu já tirei. Só que não para de doer, gente, não para. Nunca mais eu faço esse desafio, agora vamos pro próximo. Não sei qual desafio é pior, gente. Minha mão, minha cara tá doendo muito. Meu Deus, tá doendo muito. Ai, minha mão, como que eu vou fazer o desafio com a mão, né, gente? Tem piedade de mim. Mas, bora pro próximo desafio. O desafio, vou chupar a mão sem fazer careta. Vamos lá. Vou botar aqui na pessoa. Tô fazendo careta só de dar uma mão já. Eu fiz uma mão amarela, sabe? Bora lá. Tá agora minha língua tá doendo. Galera, foi isso, gente.
Espero que vocês tenham gostado dos desafios. Esse vídeo merece um like, por favor, gente. Minha cara tá doendo, minha mão tá doendo, minha boca tá... Blá, blá, blá. Sério, gente, merece like, tá bom? Coloque aí nos comentários, coloque no comentário de outros vídeos, desafiando eu fazer desafios, galera. Vai ser, tipo, muito legal. Vai ser muito legal, entendeu? Deu, deu. Vai ser muito legal, então coloque aí nos comentários o desafio. Deixa o like, se inscreva no canal, gente, porque depois desse vídeo eu mereço muitos inscritos. Eu mereço uns 10 inscritos, tá, gente? Porque, ó, eu sofri aqui, eu sofri. Então, por favor, me ajude. No canal vai ter vídeo. Um beijo e todo domingo tem vídeo. Fiquem avisados.